Bom dia, minha gente. Hoje eu vou fazer a fogueirinha de Senhor São João, né? Hoje é o dia 23 de junho, é o dia da fogueira. Já tá aqui um pouquinho de lenha, que eu faço essa lenha é maciça, né? Que nem a primeira que eu fiz, não, isso era cajueiro. Cacei a semana passada, botei ali na parede para ela escorrendo a água. Tá enxutinha e agora eu vou começar a embalar aqui. Pra ver se ela hoje pega, né, Zé? Pega. Estou aqui embaixo, já tá mais... É. Aqui. Fé em Deus onde ela pega. Nesse tempo a chuva é muito, aí moia muita lenha, né? É. Muita chuva. Chuva por cima de chuva. A água está aqui. Tá mais enxutinho. Vou colocar esse mais pequeno aqui no meio. Vou colocar esse grandão agora aqui. Vou colocar esse miolo de jaqueira. É jaqueira? É. Miolo de jaqueira. Era meio até esse do meio, né? Oi? Era meio até esse do meio. Jaqueira? Não o do meio ali, ó. Isso aí. Esse toco aí. É o quê? Esse do meio aí, ó. Em cima aí. Esse? Hum. Pra tirá-lo? Fica mais melhor, não? É mesmo, pra encaixar mais, né? É. Ele bota por cima. Esse tá aqui, né? É. Vou ajeitar aqui agora. Esse pontinho eu boto por cima. Tá bem, tem que ser um pau mais rápido, né? Tá muito baixo, né? Quiser. Tá. Então vou bandeira pelo agosto, né? É melhor, né? Deu mais? Ficou mais melhor. Vou apoiar. Ficou bem feito agora. É? Ficou bom agora. Ficou? Ficou. Esse tá aqui deixar aqui, que tá meio É. viado pra ele esquentando, né? É. Tá feita a fogueira. Ligeiro. Ligeirinho. Né? Depois que eu tava as lenhas sequinhas pra colocar aqui. Pra ele pegando, né? É. Botar essa garrafa. Aqui.
Minha gente, já tá feita a fogueira. Quando for lá para as 5 horas da tarde, nós bota fogo. Vou armar uns gravetos de lenha mais sequinho, rachar para botar aqui, para nós botar fogo. Agora eu vou pegar um plástico, vou cobrir porque a tarde vai ser de água. Se você molhar fica mais ruim, né? Fica. De noite nós volta, acendendo a fogueira, festejando o Senhor São João. E um bom São João para todo mundo, né? Com paz, saúde e felicidade. É o que vale na vida da gente. Isso aí. Não é isso, Zé? Vou pegar agora o plástico para cobrir. De noite nós metemos fogo. Muito bem. Isso aí, minha gente. Agora chegou a hora de botar fogo na fogueira, né, Zé? É isso aí. Fiz ela agora meu dia, hoje meu dia. Cobri com plástico, modo de cachorro não molhar. E agora chega a hora de acender. Já é 6h30, 5h30. E agora eu vou botar fogo para ver se ela pega. Já tem aqui uma chama de ar, ver se vai incendiando mais. Botei óleo queimado, óleo de moto, né? É. E vou agora acender aqui o pano embaixo. Também botei gás. Ver se ela pega. Quando ela pegar no gás, ela sobe, né? É. Vamos ajudando. Olha, nós fogos aí pra baixo. Pra cima da quintura, né? Hoje faz um ano que o Mara tava queimando a gente na fogueira, não era? Era. Agora casou, foi viver a vida dela. Tá lá, graças a Deus, tá lá sossegada. E é assim, a gente cria filho pros outros, né? É isso. Tá lá, graças a Deus tá tudo bem. O que vale é isso. Agora Olha. Agora ela pega, não pega? O Zé? remédio foi gás. O remédio foi Gás. gás e o óleo E o queimado óleo que tá queimado. aqui, ó. Óleo que tira o resto de óleo, vai do motor do moto, né? Motor, é. Incendiou agora. Esquentou. Olha, pela vareta, tá vendo? Ai, agora o gás é quente, viu? Vou tomar um pouquinho de óleo por cima para ir. Bora lá, minha neguinha. Quase que não pegou. Agora aí, tome. Tá vaziar aqui agora, tá derretendo. Deixa valeta o fogo, né? Tá vendo? Jurar que não pegava, porque tá muito checada a lenha, não era? Muito checada era. Olha que já faz 2 meses que chove, né? 2 meses. E a semana passada foi que eu fui pegar essa lenha, aí botei na casa da minha tia, em pezinha, pra ela ir enxugando mais, mas quando eu parti hoje ela estava toda molhada ainda. Mas o fogo é muito quente, aí vai esquentando a lenha e vai pegando. Senhor São João nunca desapara ninguém, É. a gente, né? O velhinho tá lá no céu, virou santo, tá lá orando pra gente. Deixa ela aí, que ela vai, quanto mais esquenta, ela vai pegando. Tem esse tocado de jaqueira que tem, não foi? Foi. Esse tocou grosso aí. Depois ela vai empurrando mais pra dentro as brasas. Aí que ela vai pegando melhor. É quente o fogo, né? É, viu? O fogo é quente, minha gente. Deixa eu empurrar mais pó pra dentro. Aí, o de canzeiro é isso aqui, tá vendo? Ó? E não, de jaqueira. Jaqueira. Foi.
Isso aqui em cima é Pajaú. O Pajaú era até um repentista que tem aqui em Garanhuns. Que trabalha numa rádio. Parece que era Marana FM de Garanhuns. Aí todas as 5 horas da manhã começava o programa dele. Agora era repentista bom. Mas já faleceu, né? Deus bota ele no bom lugar também. A minha já começa garrafinha aqui. Ei, minha gente, agora ela se animou. Peguei um pneu velho de uma moto que eu tinha aqui, pneu velho rasgado, coloquei aqui em cima da lenha, botei um pouquinho de gás e agora, olha, não tem como ela se apagar mais, tá vendo, minha velha? Animou, não foi, Zé? É? Animou, não foi? Agora animou. Muito bem. Só falta agora a bisteca de boi. Mas não vai ficar gostosa não aí, Vai não. da fumaça. Agora ela pega, viu? Agora ela vai. É, vai. Borracha é a pega, viu? Para lá de fogo. Olha. Ai, tá. Isso aí daqui tá muito quente. Tá? Vai colocar. Ó. Vai. Depois que sentou, não foi? Foi. Quando ela esquenta, ela vai. Vai tomar um banho lá. Bom, minha gente, vou ficando por aqui. Graças a Deus a fogueirinha hoje pegou, né? Apenas que a lenha estava toda encharcada de chuva, molhada. Mas eu botei aquele pneu em cima, botei um pouquinho de gás, botei umas garrafas de água sanitária. Aí vai pegando, vai esquentando. Quando for amanhã tá só a cinza. Graças a Deus. São João não separa ninguém. São Pedro e São Totói também. Não é isso? Vou ficando por aqui. Vocês tenham uma boa noite. Tenham um bom São João. Se divirta. Tudo na paz, na alegria, na felicidade. Que o que Deus quer da gente é isso. A paz e a união e a felicidade. Violência não. Não é isso? Nós somos todos irmãos. E fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo, se assim o Senhor nos permitir. Tchau, minha gente. Um beijinho do Barriguinha. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, se assim o Senhor nos permitir. Que agora o Barriguinha vai tomar um cafezinho, tomar um banho, tomar um café e vai dormir, que amanhã já é dia de branco. Não é isso? Tchau, minha gente. Felicidade para todos vocês.